A história da nossa congregação está marcada pela personalidade espiritual dos nossos fundadores, que se deixaram desafiar pelos problemas urgentes do seu tempo. Aceitaram com coragem, dedicação e sensibilidade as inspirações do Espírito Santo para servir a Deus e a sua Igreja nos pobres e nos abandonados. A voz de Deus chama-nos hoje a um regresso às raízes da nossa identidade e à rica herança dos fundadores, de modo a encontrarmos aí sentido, força interior e motivação para a nossa missão de hoje. Por ocasião da celebração do 31º aniversário da morte do nosso fundador, Cláudio Ladeplace, é significativo refletir e meditar sobre a sua espiritualidade como fonte de inspiração para a nossa identidade e missão. Existe um ditado na minha cultura que diz: uma criança que não sabe de onde vem, não sabe dizer para onde vai. Voltar à fonte e procurar ser fiel à espiritualidade do fundador, numa abertura total ao Espírito Santo, é fundamental e indispensável na nossa vida de espiritados. Nessa reflexão, recorreremos os momentos chaves da vida de Cláudio Ladeplace e buscaremos alguns traços mais salientes da sua espiritualidade que possam ser para nós hoje estímulo para a nossa identidade e missão. A reflexão sobre a espiritualidade de Cláudio Ladeplace pode ajudar-nos a entender melhor quem somos e o que somos chamados a realizar. Nas palavras do padre Ramon Jean, um fundador é mais do que um texto, é uma pessoa a encontrar, um dom a abraçar, para construir a nossa identidade e viver a missão com uma fidelidade vibrante e respondendo de forma criativa às necessidades do nosso tempo. A nossa geração e cada um de nós é convidado a abraçar o Ladeplace, a viver o seu carisma e a graça que lhe foi concedida. É verdade que os escritos espirituais de Ladeplace não são voluminosos, mas a sua vida é um testemunho vivo dos valores do Evangelho, que ainda hoje são um caminho e fonte inspiradora para nós. Vamos falar sobre os fatores principais que influenciaram a vida e decisões de Cláudio Ladeplace. A maneira como vemos e interpretamos as coisas e até mesmo as decisões que tomamos são muito influenciadas pelo que acontece ao nosso redor. Como jovem em crescimento, três fatores significativos influenciaram a vida e o pensamento de Cláudio Ladeplace. O primeiro, a paixão do seu pai em restaurar o título de nobreza da sua família. O senhor Ladeplace tinha um sonho para seu filho primogênito. Cláudio representava a esperança de um futuro nobre para sua família. Na verdade, o senhor Ladeplace aspirava a recuperar o título de nobreza de que disputara outrora a família, mediante a compra de um assento no parlamento britânico. Os pais tinham depositado toda a sua esperança e tinha um futuro definido para Cláudio. Mas como diz o profeta Isaías, os meus planos não
não são os vossos planos. Os vossos caminhos não são os meus caminhos. Deus tinha outro projeto para Cláudia. O segundo ponto, a santa piedade de sua mãe com os pobres. Os pais de Cláudio eram pessoas de fé e de piedade cristã. Na educação de Cláudio, a aproximação aos pobres nunca foi um valor decisivo, a não ser enquanto exercício pontual de piedade requerido pela sólida formação cristã que receberam dos pais. A mãe de Cláudio era católica devota e notável defensora dos pobres de Lens. Um relato da infância de Cláudio, mencionado pelo seu primeiro biógrafo, Pierre Dumas, sugere que a piedade da sua mãe influenciou muito o filho. Cláudio herdou, assim, uma enorme preocupação com os mais pobres, fruto da fé dos pais. Herança esta que ele desenvolveu ao longo de toda a sua vida. E o terceiro ponto, no momento da renovação da Igreja da Britânia no século XVII. O contexto socio-religioso também teve grande influência na vida e espiritualidade de Cláudio. O século XVII foi um período de grande vitalidade e renovação religiosa na França e, em geral, na Britânia em particular. Uma associação dos padres de guarda chamada os Padres do Espírito Santo propagou a devoção ao Espírito Santo através da pregação de retiros organizados nas paróquias. Nessa catequese sobressaía a santidade de vida, a docilidade ao Espírito Santo, o serviço dos mais pobres, a pureza de fé e a distância crítica em relação ao mundo. Cláudio recebeu forte influência do padre Bellier, que o entusiasmou a visitar regularmente os doentes e a perseverar no compromisso com os mais pobres, visitando-os e acompanhando jovens estudantes de teologia de um colégio destinado a alunos pobres, cujo capelão era o mesmo padre Bellier. Com estas influências rituais religiosas, Cláudio despertou para sentir e aliviar a miséria dos outros, na docilidade ao Espírito Santo e ao exemplo de Maria, empenhou-se na formação de evangelizadores. O itinerário espiritual de Cláudio pela de classe. E o primeiro ponto e a conversão ao ministério sacerdotal. Os evangelhos relatam que antes de tomar uma decisão ou realizar atos importantes, Jesus se retirava para o deserto, onde passava longos tempos de silêncio em oração. Assim também foi a atitude de Cláudio. Em 1601, Cláudio decidiu fazer um retiro no noviciado dos jesuítas. E ele diz: eu quis retirar-me do ambiente do mundo para passar 8 dias na solidão. Nada me obrigou a oferecer ao Senhor este pequeno sacrifício. Neste louvável propósito, tenho que reconhecer a graça que me iluminou nas minhas cegueiras. Felizmente, sou do número desses filhos queridos a quem meu Pai e Criador oferece tantas vezes meios fáceis e admiráveis para reconciliar-me com Ele. Vamos, minha alma,
e tempo de renderti a tanta amava perseguição. Foi um retiro decisivo de profunda conversão a Deus e a sua divina vontade. As reflexões que nos deixo deste retiro revelam-nos o processo de conversão e a abertura ao chamamento divino. O que Cláudio experimentou no retiro marcou uma viragem na sua vida. O que ouviu durante o retiro, o que lhe foi revelado, determinou o caminho a seguir. Na sua firme determinação em busca à vontade de Deus, decidiu não resistir mais às solicitações de Deus, como prova numa bela oração. Vós me procurareis, Senhor, e eu fugi a Deus. Como sois amável, meu divino Salvador, não quereis a minha morte, mas quereis a minha conversão. Como se tivesse necessidade de mim, tratais-me sempre com doçura. Parece que tomais como hora seduzir um coração tão sensível como o meu. Sei que a vossa ternura é infinita, pois não se acostou com as minhas inumeráveis ingratidões. Há muito tempo que quereis falar-me ao coração, mas não tenho querido escutá-vos. Não vim aqui defender-me, mas para me deixar vencer. Falai, meu Deus, quando vos aprover. Agora, Senhor, que venho procurar-vos e estou pronto a seguir todas as santas ordens da vossa divina providência. Podeis dar-me a conhecer a vossa santa vontade. Cláudio tornou-se testemunha viva de Cristo e entregou-se totalmente a Deus, ao caminho do sacerdócio. Porque a sua ambição de glória muitas vezes o tinha afastado de Deus, ele optou pelas obras mais humildes. Ele seguiria a Cristo na sua preferência pelos pobres e rejeitados, desprendido de honras e de glórias mundanas. Essa lógica explica a opção de Cláudio por uma vida humilde, de pobreza e a sua preocupação pelos desamparados e os migrantes da sua época, os enfermos e os estudantes sem meios de subsistência. Agora vamos ver os pilares da espiritualidade de Cláudio Bonaventura. A vida de Cláudio mostra-nos que podemos fundamentar a sua espiritualidade nos seguintes pilares: união com Deus na oração, a docilidade ao Espírito Santo, devoção à Imaculada Conceição, a mística de pobreza e a vida comunitária. Acredito que este é nestes termos que temos a nossa identidade e missão como espiritais. União com Deus na oração. A melhor maneira de saber e viver a vontade de Deus é entrar em contato constante com Ele na oração. A oração ocupava um lugar importantíssimo na vida de Cláudio. Ele procurava sempre na oração a resposta ao que Deus lhe pedia. Nas regras particulares, Cláudio Bula de Plaza insiste na importância da vida de oração.
sublinhou o lugar central da Eucaristia e a adoração do Santíssimo, bem como a assiduidade da celebração da penitência. Nas palavras de Joseph Becuyer, Cláudio passava tempos consideráveis diante do Santíssimo Sacramento. Rezava a maior parte do dia, mesmo andado pelas ruas, e ficava inquieto quando se apercebia que tinha perdido por uns instantes a presença daquele que queria amar unicamente. Via pouca gente e gostava da solidão. Não queria sustrair um momento ao meu Deus. Não queria pensar senão nele. E embora estivesse bem longe de pensar sempre nele, não deixava de ter o espírito cheio dele, por vezes durante o sono e sempre ao acordar. A sua oração, nas diversas formas, era a expressão contínua da sua união com Deus. Esta oração era, sobretudo, trinitária. E temos um exemplo da sua oração. Santíssima e adorável Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, que eu adoro por vossa graça e com toda a minha alma e com todas as minhas forças, permite que vos ofereça muito humildemente as minhas pequenas orações para a vossa maior honra e glória. Os três elementos da sua meditação são-nos assim indicados: a bondade misericordiosa de Deus, Pai que lhe perdoou, paixão e aniquilamento do nosso Senhor Jesus Cristo crucificado, e a Eucaristia como amor entregue que apela ao nosso dom sem reservas. Devoção ao Espírito Santo e à Imaculada Conceição. O cristianismo é a união de dois amores em Jesus: o Espírito Santo, o amor de Deus que baixa até nós, Nossa Senhora, o amor humano, o mais puro de toda a criação, que se eleva até Deus, Jesus Cristo, o vínculo da aliança, o encontro desse duplo amor. Isso é uma frase de Cardeal Suenes. O primeiro capítulo dos regulamentos de Cláudio diz claramente: todos os estudantes adorarão de modo particular o Espírito Santo, a quem foram especialmente consagrados. Terão também uma singular devoção à Santíssima Virgem, sob cuja proteção foram oferecidas ao Espírito Santo. E dizia ainda: escolherão as festas de Pentecostes e da Imaculada Conceição como festas principais. Celebrarão a primeira para alcançar do Espírito Santo o fogo do amor divino e a segunda para obter na Santíssima Virgem uma pureza angélica. Numa alocução de 8 de dezembro de 1837, Padre Bonnet, sétimo sucessor de Pula de Plas, exprimiu assim o Espírito fundador presente na congregação: esta consagração faz parte essencial das nossas constituições. As santas promessas que fazemos são como que a herança que nossos pais nos deixaram. Eles eram pobres de bens do mundo e queriam ser ricos somente dos dons do Espírito Santo, que constituíam todo o tesouro deles. Da mesma forma, nos legaram um testemunho dos seus sentimentos piedosos. Numa
fórmula de consagração que devemos honrar com veneração toda religiosa, porque ela é como o seu testamento espiritual. Seus filhos respeitem as últimas vontades de seus pais, ao ponto de se sentirem obrigados a executá-las religiosamente. Não devíamos nós sentir-nos obrigados a conformar-nos com os nossos piedosos fundadores? Elas consagraram-se ao Espírito Santo e a Maria concebida sem pecado. A sua oferta incluímos também a nós, seus sucessores. Não podíamos escolher mestre melhor que o Espírito Santo, nem salvaguarda mais segura que a de Maria. Consagramos-nos, portanto, ao Espírito Santo e a Maria, segundo a intenção dos nossos padres fundadores. A nossa consagração ao Espírito Santo, sob a proteção da Virgem Imaculada, lembra-nos o nosso compromisso fundamental: a abertura total e abandono sem reserva à inspiração do Espírito Santo e santidade de vida. A mística da pobreza, despojamento interior, disponibilidade diante de Deus. A docilidade ao Espírito Santo e a santidade de vida são assumidas no contexto de uma mística de pobreza e humildade. O padre Michel disse sobre Cláudio Coladepasso: este jovem, que ainda ontem estava apaixonado pela vanglória, ciumento até o desespero do sucesso dos outros, desgostoso por não ter bens bastantes para satisfazer a sua ambição, pede agora a Deus, no mais profundo do seu coração, que o prive completamente de todos os bens terrestres e caduros, o desprendimento absoluto de todas as criaturas e de si mesmo, as honras, as riquezas, os prazeres do mundo, causavam-lhe desprezo. O sofrimento, pelo contrário, as penitências, as humilhações e o desprezo pelo amor de Jesus Cristo tornaram-se o objeto dos seus desejos. Para Cláudio, a verdadeira grandeza consistia em viver as bem-aventuranças. Pelas suas palavras e pela sua vida, Cláudio tornou-se, por sua vez, pregador da humildade e do desprezo do mundo. Nas suas próprias palavras, Cláudio declarou: de todos os meus bens temporais, não pretendia reservar-me mais que a saúde, que desejava sacrificar inteiramente a Deus no trabalho das missões. Sentir-me sumamente feliz se, depois de ter abraçado toda a gente no amor de Deus, pudesse dar até a última gota do meu sangue por aqueles cujos benefícios eu tinha sempre presentes. O amor de Deus não pode ser inativo. Ele passa do coração para a vida. Não pode haver amor maior a Deus que aquele que nós dispensamos aos pobres. E porque os pobres mais miseráveis são os mais amados de Deus e da nossa Mãe, eles serão também para nós o objeto da nossa afeição. Uma comunidade de pobres para evangelizar os pobres. Uma experiência espiritual é confirmada pelo fruto que produz. O encontro com Jesus
Fê-lo antes de mais, desejar ardentemente despojar-se de tudo para o seguir. Antes de encontrar os pobres, Cláudio encontrou a pobreza evangélica e encontrou a porque encontrou o próprio Evangelho em pessoa, Jesus Cristo. O seu encontro com os pobres acontece no coração desta experiência de despojamento interior, de paixão por Deus e de busca de seu rosto no rosto dos outros. É no rosto do irmão pobre e sofredor que encontramos Cristo. Cláudio começou simplesmente por ajudar os pobres imigrantes e os estudantes pobres, partilhando com eles o dinheiro da pensão que seu pai lhe entregava, as sobras da comida do colégio dos jesuítas e as esmolas dos benfeitores. O seminário dos estudantes pobres nasceu como um serviço aos pobres, vivido em Deus e para Deus. O seminário que ele formou tem um objetivo claro: formar no amor da obediência e da pobreza estudantes pobres que, na mão de seus prelados, estejam prontos para tudo: servir nos hospitais, levar o Evangelho aos pobres, mesmo aos infiéis, dispostos não somente a aceitar, mas a amar de todo o coração e a preferir a quaisquer outros os postos mais humildes e mais difíceis, para os quais a Igreja dificilmente encontra trabalhadores. Destinado aos mais pobres, o seminário ofereceu educação para a pobreza evangélica. Cláudio sabia como persuadir seus alunos de que a abnegação é o começo da perfeição para uma alma que deseja seguir Jesus. Uma coisa interessante é que Cláudio construiu seu projeto na confiança em Deus e em sua providência. É por isso que escolheu viver de esmolas. Ele compartilhava da condição dos seus alunos e não tinha outra segurança senão a que estava disponível para todos eles. A relação com os pobres faz parte do patrimônio que nos é legado pelo nosso primeiro fundador. Os britanos de hoje. É verdade que vivemos num século de grandes mudanças. A nível da relação humana, a escuta de Deus nos sinais dos tempos, tudo isso se expressa no nosso trabalho com os pobres. O amor a Cristo e o amor aos pobres acontecem num único movimento. Claro, não tinha um plano predeterminado para estabelecer uma congregação. Foi pela direção do Espírito Santo que ele se tornou fundador, e foi ao Espírito de Pentecostes que ele e seus companheiros se consagraram, a fim de se tornarem sacerdotes dispostos a serem enviados para onde a Igreja tinha maior necessidade. Um começo humilde, mas que lançou uma história na qual a dimensão missionária se afirmaria cada vez mais. Tudo isso não foi por acaso, mas fruto da abertura ao Espírito e da forte vontade de dar a vida a anunciar o Evangelho aos pobres e marginalizados.
A identidade da nossa congregação não se encaixa facilmente numa definição. Cada espiritano é chamado a escrever e viver esta história e espiritualidade do nosso fundador, nas situações concretas da nossa realidade. Devemos voltar a beber na fonte da nossa espiritualidade. Então, agora temos algumas perguntas para refletir. Como vivo a vocação espiritana na minha comunidade? Será que encontro esses traços de espiritualidade da cura de classe na minha comunidade? Vida de oração, disponibilidade para trabalhar com os pobres. O que é que posso fazer como espiritano para melhorar a situação?